Boa noite a todos e a todas, novamente adentrando aqui, agora na oficina do professor Marco Antônio Canella. Nós atrasamos um pouquinho porque estava tão boa a palestra do professor Daniel Quaresma e nós havíamos começado também 10 minutos após as 19 horas, por isso que eu deixei estender um pouquinho a palestra do professor Daniel, que foi muito boa. E a do professor Marco Antônio não vai ficar por menos também, tá? Eu convido então o professor Marco Antônio Gutenberg, pode colocar ele do meu lado aqui. Isso. Então, aí, boa noite, professor Marco Antônio Ramos Canella. Ele é mestre em política social pela Universidade Federal Fluminense, no Rio de Janeiro, lá em Niterói, né? Ele tem graduação na mesma área minha, nós somos da mesma linhagem das ciências sociais pela Unimontes. Ele tem um vasto trânsito aí em dar aula em vários cursos e também em várias disciplinas. Eu não vou estar citando todos aqui. E ela é docente também da FUNORTE e tem uma experiência também com projetos de extensão, principalmente aí ligados com a interface aí com o SEBRAE de Minas Gerais. Então, professor Marco Antônio, para mim é um prazer muito grande recebê-lo aqui em nome da coordenação do Congresso, em nome da Facitec, dos coordenadores de curso, para que o senhor possa nos, o senhor não, você possa nos brindar aqui com o empreendedorismo. Tá? Fique à vontade e desde já seja muito bem-vindo aqui conosco. Mais uma vez agradeço a presença dos nossos queridos e queridas alunas. Boa noite, professor Otaviano. Eu vou quebrar o protocolo e falar assim, meu amigo Tatá, né, meu amigo de longa data, desde a rua João da Silva Maia, Vila Guilhermina. da Vila Guilhermina, aqui em Montes Claros, né? Assim, Verdade. é para mim uma grande honra estar entre pessoas queridas Obrigado. e fico muito lisonjeado com as palavras a mim dirigidas. Vamos aqui hoje tentar fazer um apanhado geral do que é o empreendedorismo, já agradecendo a todos os meus queridos Silvinha, Mário, Rejane, Iracilda, Bruna, Luzia, Natália, Gabriele, minha querida, e todos os que estão nos ouvindo e nos vendo, você que me ouve, você que me vê, porque eu sempre começo as minhas aulas com este mote, né? Hoje nós vamos falar, Natália, hoje nós vamos falar, Luzia, sobre empreendedorismo. Mas não só, Luzia, nós vamos falar o que é empreendedorismo, mas também, Bruna, boa noite, Bruna. Iracilda, minha amiga de longa data, desde os tempos da pós-graduação, nós vamos falar também, Rejane, não só daquilo que é, vamos falar também daquilo que o empreendedorismo não é, que é muito importante também para a nossa reflexão. E vamos, ó, meu amigo Fagner já chegou, Alexandre, Alejandro também está aqui conosco. Eu gosto muito dessa interatividade. Durante um bom tempo, o professor Otaviano me apresentou. Eu realmente tenho um contato grande com essa área de extensão, notadamente o empreendedorismo, porque eu fui tutor da primeira turma do Brasil de empreendedorismo social e negócios de impacto social. Claro, né, para poder trabalhar com empreendedorismo social, há que se conhecer do empreendedorismo. E eu tive uma formação vasta com o SEBRAE, proporcionada pela outra instituição que eu trabalho. E hoje eu quero compartilhar um pouquinho com vocês, dessa verve empreendedora. E a escolha desse tema, Rejane, Andrew, Giovana, Jeane, minha querida Flávia e Polly Magalhães, a escolha, Kátia Gomes, desse tema se deve ao fato, se deve ao fato, Rejane, de que nós, em tempos de pandemia, inclusive esse é o tema do Congresso, né? O que que tem de novo nesse mundo pós-pandemia, que ainda está, né, terminando, não acabou ainda não, pessoal.
Continua usando máscara, viu? Continua usando álcool nas mãos aí. Vamos vacinar, vamos terminar a cobertura vacinal. Mas está acabando. Se Deus quiser, em 2022 nós já teremos absoluta normalidade. Essa é a nossa expectativa, Kátia. Essa é a nossa expectativa, Giovana Araújo. É, a nossa expectativa é que tudo retorne. E claro, né, um dos grandes prejuízos que nós tivemos na pandemia foi o aspecto econômico. E nesse tempo, alternativas para sobrevivência apareceram. Muitas pessoas perderam seus empregos. Você que me ouve, você que me vê agora, sabe de alguém que perdeu o emprego por causa da pandemia? Rejane, carnaval vem aí, vamos estar atentos, vigiai e orai, vamos estar atentos aí ao carnaval, né, como é que isso vai acontecer. Inclusive o carnaval também é uma bela oportunidade empreendedora, viu, Rejane? Falaremos sobre isso mais adiante. O fato é que, como é que se casa empreendedorismo com pandemia? E aí a gente tem que ter amadurecimento para refletir sobre os conceitos essenciais do empreendedorismo e fazer um casamento disso com esse tempo excepcionalíssimo, o tempo da pandemia que nós estamos vivendo. Eu queria dizer para vocês, todos que estão me prestigiando nessa noite, prestigiando a Facitec, que o empreendedorismo era considerado algo muito distante da nossa realidade. As pessoas parece que tinham a ideia de que o empreendedorismo era algo apenas relacionado ao comércio, ou então apenas alguma coisa relacionada à indústria, mas nós hoje sabemos que não é bem assim. Durante muito tempo, as pessoas também, a maior parte das pessoas, Kátia, Andrew, a maior parte das pessoas, Giovana, Jeane, não tinham muita essa ideia de ter um próprio negócio. Na verdade, Silvinha, as pessoas pensavam mesmo em três coisas. Você acredita, Silvinha, que eu chamo isso de trilogia do Norte Mineiro? Era aquela ideia de que, Natália, a ideia era a seguinte, a ideia de que a pessoa tinha que ter um curso superior, de que a pessoa deveria passar um concurso público e que a pessoa deveria casar antes dos 30. Parece que, de alguma maneira, a pessoa que chegasse aos 30 anos e que não tivesse casado e que não tivesse passado no concurso ou que, de repente, não tivesse terminado uma graduação, qual seja, parece que estava faltando alguma coisa na vida da pessoa. Né? Primeiro recado que eu deixo sobre essa trilogia norte-mineira é: isso não quer dizer nada. Cada pessoa vai ter a sua vida desenvolvida no seu tempo. Não dá para nortear a sua vida a partir do que acontece na vida dos outros. Então, se você já chegou aos 30 ou está perto disso e não casou ainda, não se desespere. Se você não passou num concurso público, talvez não seja para você, né? E se você não concluir uma graduação, sempre é tempo, né? Tem muitos aqui que estão começando, ainda há muito espaço, há muita estrada para poder ser percorrida ainda. Mas por que eu me refiro a isso? Tradicionalmente, as pessoas buscam o quê quando querem tentar um concurso público? Estão em busca da famosa estabilidade. As pessoas que tentam um concurso público, o grande interesse é: ai, eu quero passar num concurso para que eu não possa ser mandado embora nunca mais, para que eu não corra o risco de ser demitido. Algumas pessoas enxergam o serviço público como uma bela oportunidade de não fazer nada, de ter um salário garantido. Olha, eu queria dizer para você o seguinte: tolo é aquele que se fia nisso. A pessoa que está apoiada nessa ideia, ele tem vários problemas. Claro que tentar concurso ainda é, para certas carreiras, o melhor caminho. Eu me refiro especialmente ao pessoal do direito. Claro que dos meus alunos do direito vão sair bancas extraordinárias de advogados extraordinários, mas também vão sair pessoas que vão para o serviço público, delegados, promotores, operadores do direito no Ministério Público, a gente sabe, da magistratura. Isso tudo são carreiras do serviço público que são valorizadas e que devem ser valorizadas. Mas eu me refiro àquela pessoa
Maria Clara, aquela pessoa que de repente pensa assim, não, eu vou tentar um concurso para poder ir morar lá em Santo Antônio dos Três Cacetes, que fica pertinho de São Joaquim das Cucuia, para poder ganhar R$ 2.000 por mês e tá bom demais, né? E como diz uma pessoa muito inteligente que eu conheço, a estabilidade é a semente do retrocesso. Pensa bem, Rejane. Pensa bem, Kátia. Giovana, Silvinha, Natália, pensa nisso, Jeane. Quando você atinge a estabilidade, de certa forma, você está trazendo a semente de um certo retrocesso. E eu concordo com essa pessoa. De certa forma, quando você se acomoda, quando você deixa de buscar, você acaba andando para trás ou de lado, que nem caranguejo. E hoje nós queremos apresentar para você uma proposta diferente, né? Que você vá fazer um concurso dos seus sonhos e que vá seguir a sua carreira, tem todo o meu apoio. Agora eu me dirijo a você, que está pensando em tentar um concurso para poder se dar bem. Saulo, aquela pessoa que está pensando em tentar um concurso para uma prefeiturazinha, aquela pessoa que está pensando em tentar um concurso para um órgão, para uma certa autarquia, eu vou dizer para você uma coisa, você está desperdiçando o talento que Deus te deu, você está desperdiçando a oportunidade que a vida está te oferecendo para poder entrar para um processo de estagnação, que, na verdade, não vai te dar segurança. Eu vejo, por exemplo, colegas meus da UERJ, né, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que ficaram sem receber salários durante 4, 5, 6 meses. Durante a crise econômica, com a baixa de arrecadação, a falta de repasses, algumas instituições públicas com dificuldade de pagar salários. Já imaginou você, Saulo? Já imaginou, Rejane, Kátia? Você já imaginou, Jéssica, a pessoa... Já pensou você, Jéssica, minha querida Jéssica Rodrigues? Você ficar 6 meses sem receber salário, como é que ficaria a sua vida? Já imaginou? Você que trabalha... Imagina você 6 meses sem salário, né? Como é que ficaria a sua vida, hein? Como é que ficaria a sua vida? Ah, mas é o Estado, a pessoa concursada, e já era efetivo, já tinha passado em estágio probatório, e simplesmente... O Estado entrando em falência, a pessoa não tinha como receber. Por acaso, você que me ouve agora, você que me vê, você tem algum parente que é funcionário público, servidor público do Estado de Minas Gerais? Até outro dia estava recebendo parcelado. É ou não é? Ei, psiu, fala a verdade. O servidor público do Estado de Minas Gerais até outro dia não estava recebendo parcelado? Não era isso? Eu estou ficando doido ou isso é verdade? Então... Não crie muita ilusão a respeito de você tentar um concurso e enterrar a sua vida no serviço público que não vai te proporcionar crescimento. Se você está em busca de estabilidade, existem formas de você não ficar estável, mas você crescer, de você ser mais. E isso é o princípio do fim, sabe, Rejane? A pessoa querer entrar para o serviço público como uma forma de ajeitar a sua preguiça, como uma forma, né, Iracilda, de acomodar a sua pouca ambição. E a ambição que eu digo aqui, Saulo, é a ambição no sentido positivo. Não é aquela pessoa a ambição de querer ter mais do que precisa, mas a ambição que eu digo aqui é a pessoa poder almejar aquilo que pode e que deve realizar com os talentos que Deus te deu. Pois bem, vamos deixar o serviço público um pouquinho de lado e vamos pensar no que é empreendedorismo de verdade. O Gutenberg, nosso, vai colocar no ar agora aqui uma apresentação que o tio preparou para vocês, onde eu, em poucas lâminas, eu quero discutir com vocês o que é empreendedorismo. Sim, mas de repente o concurso pode virar, Regiane, para você o seu plano B. Entende isso? Pode virar o seu plano B e talvez o empreendedorismo possa ser o seu plano A. É isso que nós queremos. É isso mesmo, Sal. A gente não quer que a pessoa enterre o seu talento. Você que é evangélico, você que é católico, participou da escolinha dominical, você que fez o catecismo,
deve se lembrar, né, Rejane, da parábola dos talentos, né, que o Jesus conta uma parábola dos talentos, entregou para uma pessoa, ele tinha, multiplicou, tinha uma fez cinco, tinha uma fez dez, aí teve um que pegou e fez o quê? Enterrou. E aí, quando o patrão veio cobrar, aí tá aqui, patrão, eu enterrei, tá aqui o talento. Ele, como você é mau, você não fez multiplicar o talento que eu te dei. Entendeu, Saulo? Às vezes acomodar não é um bom caminho, não, né? Agora, vamos lá. Vamos refletir um pouquinho sobre o que é empreendedorismo, na verdade. O empreendedorismo é uma marca indelével do brasileiro. Sim, nós, os brasileiros, trazemos em nosso sangue, trazemos em nosso DNA, é uma matriz cultural. E isso aí, olha, para você contar para as pessoas que vão estar com você depois, olha, o empreendedorismo é um traço que nós herdamos do português. Sim, do europeu português que nos colonizou. A gente malha tanto, sabe, Rejane? Ou Lohane, Iracilda, a gente malha tanto as pessoas... os portugueses que nos colonizaram, e esquecemos de dizer que nós herdamos deles esta característica empreendedora. A rigor, quando a gente fala de empreender, sabe, Lohane, Natália, minha querida Natália, quando a gente pensa em empreender, talvez a primeira coisa que vem à mente, em Iracilda, é a ideia de viver sem patrão, porque realmente patrão... Né? Não é coisa de Deus, não, né? O patrão, o pessoal costuma dizer que o patrão é igual, para quem está na praia, né? É igual o céu com as nuvens, né? Quando as nuvens desaparecem, o dia fica lindo. Então, tem gente que fala que a vida com o patrão é mais ou menos assim, né? Quando o patrão não está perto, o dia fica lindo. Mas é porque o patrão não te paga para você não fazer nada, né? O patrão te paga para você poder gerar riqueza para ele. E provavelmente... Ei, pode usar o chat para falar comigo aqui, ó. Você já viu aquele meme? Ei, vocês aí, o pessoal que gosta do Instagram, do Facebook, do WhatsApp, vocês já viram aquele meme que mostra um cara do grupo da empresa? Você já viu isso já, ô Iracilda? Você já viu, Rejane, Saulo? Lohan, já viu alguma vez? Ei, Sirlene. Você já viu aquele meme do cara que posta um carrão assim, aí os funcionários puxam sacos, né? Aqueles funcionários baba-ovo falam assim, pô, patrão, que legal, hein? Que bela aquisição que o senhor fez, que coisa mais bacana, hein? Aí o cara fala o quê, Sirlene? É isso aí. Se você continuar acordando cedo todo dia, se você não se atrasar, se você cumprir todas as suas obrigações, se você não faltar ao serviço nenhum dia, se você der o máximo do que você pode, no final do ano eu compro outro para mim. Deu para entender isso, Rejane? Entendeu, Saulo? Alguém já viu esse meme? Usem o chat para poder dizer para mim se você já viu esse meme que eu estou falando aqui. Ele é bastante conhecido, bastante comum na internet. Então, o patrão não te paga para você poder ficar sem fazer nada. O objetivo dele é enriquecer. E ele compra a sua força de trabalho, né, dentro da perspectiva materialista, no sentido de, né, no sentido de ficar cada vez mais rico. Não é para você poder comprar o seu carro importado, Saulo. Essa aqui é a ideia. Bom, então, empreendedorismo, dentro do senso comum, é viver sem patrão. Olha lá, Silvanete diz que já viu, Ana diz que já viu, né? Olha lá, Silvinha também, né, viu, todo mundo aqui está me respondendo diz que sim. Então é isso. Não, a função do patrão não é passar a mão na sua cabeça, não. Ele está comprando a sua força de trabalho, né? É claro, ele precisa do seu suor sagrado para poder comprar a Ferrari importada dele. Bom, o empreendedorismo, geralmente, é uma sementinha que nasce lá na infância. Provavelmente, desde criança, Ana Souza, né, já pensava em ganhar dinheiro. Eu tenho certeza que Iracilda também dava seus pulos. Essa ideia de empreendedorismo, de ter um dinheiro que seja seu, de ser dono do próprio negócio, é muito retratada. É isso aí, Rejane. A ideia, Rejane, do empreendedorismo na infância é muito retratada naqueles filmes norte-americanos.
Vocês já devem ter visto alguma vez aqueles filmes norte-americanos que retratam as crianças na porta de casa vendendo limonada nas férias, né? Isso é uma cena muito comum no interior dos Estados Unidos, né? Isso passa muito nos filmes que a gente assiste na sessão da tarde, né? Aquela criança empreendedora que está aqui no Brasil. Ei, aqui no Brasil não tem esse charme, né, de vender limonada na porta de casa. Aqui, sabe, Silvinha, sabe, Natália, aqui a coisa é um pouquinho diferente da nossa infância, né? Mas vocês não conheçam essa cena, eu conheço, porque eu já fiz isso aí, ó. Isso aí eu já fiz. Então, essa ideia de que a gente quer ganhar um dinheiro, a gente quer ter a nossa própria atividade econômica, muitas vezes nasce na mais tenra infância, muitas vezes nasce quando você está lá, né, ainda criança, e resolve fazer algo como esse menino está fazendo aí agora. E eu posso dizer que, sim, eu já fiz isso aí, já ganhei um trocado dessa forma. Mas o empreendedorismo, que começa nesse desejo de ter o seu próprio empreendimento, ele está muito associado hoje em dia com a ideia de ter uma empresa. Mas não é isso mesmo, Sal? Não é isso mesmo, Rejane, Iracilda? A ideia de empreendedor hoje está muito, muito associada com o fato de você ter uma empresa, de você ter um negócio, né? Isso aí, Vitória, é carrinho de picolé, vender geladinho, né? Vender manga, aqui a coisa é um pouco diferente, mas acaba sendo a mesma coisa, Vitória, acaba sendo a mesma ideia de uma criança tentando, não confundir, por favor, com o trabalho infantil, que é outra história, que é uma coisa ilegal que a gente pretende combater, mas esse desejo da criança de querer ter um dinheiro que seja dela, a gente tem que reconhecer e tem que valorizar, mas tem que proteger também, certo? Olá, Rejane, que vendia pirulito superfaturado na escola. Rejane. Aqui uma definição muito, mas muito, muito, muito simples, daquelas de dicionário de papelaria mesmo, né? O empreendedorismo é a capacidade de projetar novos negócios, de idealizar transformações inovadoras ou arriscadas em companhias, né, ou empresas. É uma vocação, uma aptidão ou habilidade de desconstruir, de gerenciar e desenvolver projetos, atividades ou negócios. Então, o empreendedorismo não é simplesmente abrir uma empresa. O empreendedorismo tem uma série de conceitos correlatos que estão inseridos nisso aqui. Bruna, minha querida, como está? Boa noite para você. Bruna, tem uma série de conceitos associados aqui ao empreendedorismo. O primeiro deles é: o empreendedor é uma pessoa que realiza, é a pessoa que faz, é a pessoa que não fica esperando a oportunidade de bater na porta. Então, uma das características do empreendedor, minha querida Bruna Farias, é aquela pessoa que faz, porque a sua mãe, Bruna, o seu pai, falavam para você: quem quer, faz. É ou não é? Não é isso mesmo, Vitória? O seu pai e sua mãe não falaram isso? Quem quer, faz. Quem não quer, fica esperando. Então, o empreendedor, primeiro, de saída, ele é um realizador. Ele é aquela pessoa que faz. Agora, na moral, empreender é você abrir um negócio que já existe? Poxa vida! Então, isso não é empreender, não. Para mim, se chama mais do mesmo. Mais do mesmo. Ah, mas o negócio é muito bem sucedido. Mas, ó, Saulo, meu amigo Saulo, o empreendedor, além de ser o cara que faz, ele é o cara que faz diferente. Por isso que a inovação é uma das características indeléveis desta criatura que é o empreendedor. Ele é um cara que faz, ele vai lá e faz, ele não manda ninguém no lugar dele, mas ele faz diferente, né? Porque se ele fizer igual todo mundo faz, não vai ter nenhuma diferença, vai ser apenas mais um na multidão, né? Luzia, minha querida, outra coisa, o cara que é empreendedor, ele também, Luzia, ele tá disposto, Jéssica, a fazer algumas coisas arriscadas. Eu não tô falando de você tá fazendo coisas que colocam em risco a sua vida, né? Não é nada disso. Eu estou dizendo que arriscado no sentido assim, é uma pessoa que está disposta a correr riscos. É aquela pessoa que está disposta a passar, exatamente por ser inovadora a sua ideia, ele está correndo o risco de quebrar a cara.
Agora, veja bem, professor, então quer dizer então que o empreendedor é um cara doido? É uma pessoa... É, porque o tal do Porto Seguro lá à praia é bom demais. Agora, o Porto Seguro, sabe, Saulo, lembra muito aquela ideia lá daquela pessoa que se acomodou. As chamadas zona de conforto é um perigo, galera. A tal da zona de conforto pode gerar na gente uma desgraça. Por quê? Se você não está disposto a correr riscos, pode ser, então, que você perca a oportunidade da sua vida. E é extraordinário quando a pessoa tem coragem. Por isso que eu estou dizendo, eu sou antropólogo de formação e posso falar sem nenhum problema, Luzia. Essa é uma característica dos portugueses. Luzia, os portugueses viviam ali oprimidos pela Espanha. Atrás estava o inimigo, que era a Espanha. Eles só tinham o mar. E por isso os portugueses fizeram uma coisa incrível, Luzia. Os portugueses que nos colonizaram, o mar que antes separava os povos, Saulo, meu amigo, Jéssica, minha querida Jéssica, o que os portugueses fizeram? Eles simplesmente pegaram o mar, que era uma coisa que separava os mundos, separava os povos, e transformaram o mar em estrada. E transformaram o mar em uma estrada que ninguém tinha percorrido ainda. Por isso, eles são muito corajosos, assumiram o risco, se jogaram ao mar. E olha a gente falando português aqui hoje, né, Luzia? Não fossem os portugueses que nos colonizaram, nós não estaríamos falando português aqui hoje. E nem Luzia se chamaria Luzia Santos, já que é um nome português, nome e sobrenome, viu, Luzia? Totalmente português. Então, os portugueses são esse exemplo clássico daquelas pessoas que arriscam, daquelas pessoas que vão em busca daquilo que ninguém busca, as pessoas que estão realmente dispostas a enfrentar o desconhecido. Mas, veja bem, não é um risco estúpido, é um risco calculado. E essa que é a novidade do empreendedor na época da pandemia, do empreendedor do século XXI. Ele é uma pessoa que está disposta a correr riscos, sabe, Jéssica? Mas não é aquela pessoa que está disposto a sacrificar a sua própria vida. É um risco calculado. Esse risco é calculado para que ele possa empreender no sentido de atingir os seus objetivos. De outra forma, também poderíamos dizer que o empreendedorismo é uma vocação. Vamos admitir, viu, pessoal? Vamos admitir, Bruna, que tem pessoas que têm vocação para o serviço público. É verdade ou não é? Me responde aí no chat. Tem gente que realmente, eu não quero ser patrão, não quero ser dono de nada, eu quero trabalhar numa repartição pública, batendo carimbo o dia inteiro em papel e tá bom para mim. É a vocação da pessoa. Já tem aquele tipo de pessoa que fala assim, não, eu quero ganhar dinheiro, eu quero prosperar, eu quero conhecer o mundo, eu quero conhecer países, eu quero passar as férias nas Ilhas Maldivas, eu quero ter um bom carro, eu quero ter uma boa casa, eu quero conhecer a praia, ter uma casa na praia. Tem gente que tem essa aptidão. Não, tem gente que tem essa vocação e isso precisa ser descoberto, precisa ser cultivado, precisa ser colocado para fora. E é isso que nós estamos tentando começar, pelo menos, a fazer aqui nesta noite, certo? Aqui, uma das coisas que eu queria dizer para vocês é que, sem dúvida nenhuma, talvez o comércio seja o exemplo mais importante que nós temos de empreendedorismo. O setor de serviços, ele de fato representa uma parcela muito importante do produto interno bruto brasileiro. De fato, o comércio representa um segmento empreendedor muito pujante. Agora, vender Coca-Cola, todo mundo que já, o pessoal já vende, né, pessoal Iracilda? Coca-Cola, sabão Omo, eu acredito que qualquer idiota, qualquer imbecil, né, Luzia, vende sabão Omo e vende Coca-Cola. Qual que é a diferença do empreendedor no sentido no comércio? É aquele que quer comercializar aquilo que ninguém vende, ou se faz, não faz da maneira certa, não faz da maneira adequada. Então, o comércio, eu ainda acredito muito ainda no potencial do comércio. E o comércio é um segmento onde você precisa ter inteligência empreendedora. Não basta você querer abrir um lugar para vender Coca-Cola e vender sabão Omo, porque isso aí qualquer imbecil faz. O verdadeiro empreendedor, ele tem que conhecer o lugar onde ele está pisando. Porque, de fato, gente, aqui digo para vocês sem nenhum medo de errar.
é preciso tomar uma decisão. É preciso dar um salto, Rejane. Rejane, é preciso, sabe, Saulo, Saulo, deixa a procrastinação, meu irmão, e vamos embora pular esse abismo aqui. Vamos tentar marcar aqui agora quais são os melhores caminhos, quais são as alternativas para que você se torne uma pessoa empreendedora. Claro, é óbvio, né, que aqui nós estamos formando pessoas voltadas para a área de saúde, estamos formando pessoas para a área do direito, para a área das humanidades e saúde, igual psicologia, igual odontologia, estamos formando pessoas que serão operadoras da ciência jurídica e também os outros convidados de outras instituições que estão me vendo e me ouvindo aqui agora. Mas empreender é muito, muito importante que você saiba. Se você tem um curso superior, se você está tendo a oportunidade de ter contato com esse conhecimento, agradeça a Deus, agradeça aos céus e agradeça também à sua faculdade, que está te dando a chance de você não ser apenas mais um tijolinho no muro. Está te dando a chance de você não ser apenas, de você não ser apenas uma pessoa que vai trabalhar para os outros. Está te dando a oportunidade, a sua faculdade está te oferecendo a chance de você não enterrar a sua vida numa prefeitura, num lugar remoto, para depois de 40 anos se aposentar ganhando R$ 1.500. Você está tendo a chance agora de dar um salto na sua vida. O conhecimento acadêmico que você está adquirindo com o seu curso superior e a possibilidade de ser dono do seu próprio negócio, certo? Ser dono do próprio negócio, como foi dito aqui, né, Rejane? É conhecimento, é treino e também uma aptidão, uma vocação que precisa ser desenvolvida e conhecida. Esse salto vai nos levar a um caminho muitas vezes desconhecido para muitos, mas que nós, que somos da ciência do empreendimento, do empreendedorismo, já mapeamos para vocês. Eu separei aqui algumas dificuldades, Iracilda, já que você quer buscar algo de novo, estou aqui para te dizer que nós temos algumas dificuldades. E em cima dessas dificuldades, nós vamos trabalhar exatamente aquilo que é necessário para que você seja dono de um negócio, para que você seja dono de um serviço, para que você seja dono da sua própria vida, para que você seja seu próprio patrão, para que você seja sua própria patroa, para que você decida a hora que você quer trabalhar, quando você quer trabalhar, que dia você quer trabalhar e onde você quer trabalhar. Combinado? São sete dificuldades. Mas eu penso, Rejane, que as dificuldades, na verdade, são oportunidades. Senão, vejamos aqui. Esses desafios propostos do empreendedorismo no nosso país, eles mostram um pouco da nossa realidade. Se você, Iracilda, quer em busca de algo novo, se você, Bianca, quer parar de trabalhar para os outros, parar de comprar fazenda para os outros, se você, Rejane, se você, Saulo, quer parar de comprar carro importado para o patrão, se você está pensando, se você está precisando realmente de investir em você, se você quer investir na sua família, se você quer ser dono, ter as rédeas da sua própria vida, façamos então uma reflexão. Qual que é o primeiro desafio das pessoas que pretendem empreender em qualquer coisa no Brasil? É a falta do projeto, né? As pessoas querem empreender, mas não entendem que desejo não paga conta. Paixão não paga boleto. Amor não paga imposto. Você está entendendo, Iracilda? Ai, mas eu adoro perfumes, eu gosto tanto de cosméticos importados. Não você, mas o seu amor por perfumes importados não paga a conta de luz. Você está entendendo, Rejane? Ai, nossa, mas eu adoro automóvel, eu adoro carrões e motos, eu adoro veículos, mas a sua paixão não paga aluguel. Então, é preciso colocar a bunda na cadeira e colocar um projeto para acontecer. O que que é um projeto? Ai, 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 olha o que que esse cara está falando. É, Bianca, sabe, vocês tiveram uma disciplina chamada metodologia científica? Hã? Escreve aqui no chat, ó. Você que está me vendo aí, ó. Você que está jantando agora, batendo um pratão.
Você que está tomando uma gelada agora, escutando a palestra do tio, você que está aí agora com o seu crush, com o seu pet, que está aqui, me diz uma coisa, você teve a disciplina metodologia científica, teve ou não teve? Sim ou não? Você vai responder no chat aqui agora. Eu tenho certeza que sim. Todos os cursos têm a disciplina de metodologia científica. E as pessoas acham que é apenas... Ó, todo mundo aqui respondendo, sim, sim, de fora a fora. Até a princesa Karine, tá aqui, princesa Karine. Seja bem-vinda, boa noite. Aline, é para isso, Aline. Você lembra, Aline, projeto? Ei, o Erickson, meu parceiro, lembra de projeto? Objetivo, geral e específico? Lembra disso? Metodologia? Vocês estão lembrados disso? Planilha de custos? Cronograma de execução? É, ué. Não é só para o seu TCC, não. Não é só para o seu artigo científico, não. Thaísa. É Thaísa Carolina? Thaísa Carolina, não sei. Márcia, minha querida. Kátia. Andrew. Não é só para poder fazer o artigo ou para poder fazer o trabalho de conclusão de curso, não. É para o negócio da sua vida. Objetivo. Eu quero enriquecer. Esse é o objetivo geral, né? Objetivo específico, né? Eu preciso colocar lá. Objetivo específico, né? Ser um... constituir um negócio no ramo de importados, né? Objetivo específico número 2, você vai colocar lá, né? É trazer produtos inovadores para comercializar na cidade Nova Porteirinha, né? É estabelecer um círculo de amizades que possa ser o meu campo, meu networking, meu campo de vendas. É isso aí, né? Qual é a metodologia? Vou utilizar... a doutora Luciana, ela é apenas, Aline, a coordenadora deste congresso inteiro, né? Professora Luciana, meu profundo respeito. Nós estamos atingindo patamares cada vez mais elevados, Aline, graças ao trabalho brilhante da professora Luciana Lond, a quem respeito e faço a minha reverência aqui agora. Aline, é isso aí, ó, o objetivo nosso é esse. É você estabelecer o que você quer para o seu negócio. Qual que é a metodologia? Vou utilizar... Aí, olha lá, exatamente, ó, o Erickson já tem até o AWS importados, ele está lá já... Já é um empreendedor, né, Erickson? Então, o que acontece? Qual é a metodologia? Vou utilizar isso para trabalhar na plataforma de e-commerce. Eu não vou ter loja física, não, meu irmão. Eu vou ter ali, ó, igual o Erickson, vou ter a loja virtual. Vou usar lá o catálogo do WhatsApp, né, Erickson? Eu vou utilizar o Instagram como plataforma de venda. Vou utilizar o Facebook como plataforma de venda. Eu vou criar a minha página na internet. É assim que funciona, né? Cronograma, estabeleça prazos, né? O planejamento físico, financeiro. Gente, é aquela mesmíssima matéria, Jeane, que você fez, é fazer um projeto do seu negócio. E a gente pode ir muito mais além ainda, podemos fazer um canvas, podemos fazer um brainstorming. Não dá para falar sobre tudo aqui hoje à noite, né? Eu estou apenas aqui fazendo uma visão geral. Mas é claro que um dia desse eu quero fazer uma oficina. Como abrir o seu próprio negócio no meio digital. Vamos fazer brainstorming, Erickson. Vamos fazer lá uma metodologia Canvas. Vamos fazer lá um mapa de riscos. Dá para fazer um monte de coisa bacana através das disciplinas que a faculdade oferece para a gente. O segundo ponto é a falta de crédito com custos acessíveis. Veja bem, você consegue crédito para empreender? Claro que sim. Tirando a Márcia Bispo e o Erickson, que já são ricos, né? A Thaisa Caroline também. Ou então, né, o pessoal que já tem dinheiro para empreender, a maior parte da população não tem esse dinheiro, né, Jeane? Nós que somos aí de classe média baixa, não tem geralmente dinheiro igual o Erickson para poder ir lá na China e comprar os produtos, não. A gente tem que ir atrás de crédito. Só que o problema nosso para poder empreender é que o crédito é muito caro no Brasil. Se você já reparou uma coisa, você que está me vendo aí agora, você já reparou que quando você vai no banco pedir um dinheiro emprestado, você precisa provar para o banco que você não precisa do dinheiro? Você está entendendo o que eu estou falando? Quando você vai lá pedir dinheiro emprestado para o banco te faz uma série de exigências e fica parecendo que você tem que provar que você não precisa do dinheiro, né? Isso é realmente uma coisa que me intriga. Eu, como professor de economia, eu fico pensando exatamente nisso, sabe assim? Como é que eu vou ter acesso a um crédito barato que permita eu colocar meu negócio, sendo que os juros neste país estão nas alturas, né? Você tem operações de crédito, Erickson, Aline Mendes, Márcia, Itaissa, Jeane, Natália, todos vocês,
Imagine vocês que têm operações de crédito no Brasil que custam 440% ao ano. Pelo amor de Deus, como é que um negócio vai sobreviver pagando 440% de juros ao ano? Isso é inviável, né? Enquanto se você for pensar nos Estados Unidos, o Erickson, o empreendedor consegue acesso a crédito com juros decrescentes. Você crê numa coisa dessa, Aline? Lá nos Estados Unidos, quem quer empreender, o banco empresta com juros decrescentes. Sabe o que é isso, né? Hein, Luzia, você pegar dinheiro com juros decrescentes para você implementar o seu negócio, é realmente uma coisa muito impressionante a diferença. Outra coisa interessante é a concorrência em alta. A concorrência acontece, porque quando nós temos... É difícil, né? Ô Márcia, a gente tem uma concorrência grande hoje acontecendo, porque o Erickson lançou WS Importados. Daqui a pouco nós vamos lançar também o MA Importados, e eu vou começar a copiar o Erickson e tentar concorrer com ele, né? Não é verdade, Karine? Só que aí a questão da concorrência em alta... ela pode ser resultado da situação econômica geral como um todo, né? Pode ser que as pessoas estão indo virar empreendedoras não por vocação, mas por necessidade. Aí eu tenho que perguntar para a minha terapeuta, Karine Aguiar Rocha, né? Que ela é minha terapeuta. Karine, como é que vai dar certo esse negócio, né? A pessoa não tem vocação para ser empreendedor. Ele está indo para ser empreendedor pela necessidade, que ele foi mandado embora da empresa, ele pegou o acerto dentro do fundo de garantia, foi lá em Goiânia, comprou umas roupas e virou sacoleira. Aí, será que isso é ser empreendedor? Não sei, né? Não fez projeto, não fez conta, não fez cálculo, né? Não tem um perfil empreendedor clássico, então é mais complicado, né? Então, e outra coisa, quantas pessoas você conhece que vende roupa como sacoleira, né? Quantas pessoas você conhece que vende bolo no pote? Quantas pessoas que você conhece que vende geladinho gourmet? Porque é assim, né? Não, com certeza, né, Rejane, a concorrência é uma coisa extraordinária, faz você crescer, faz você se tornar uma pessoa extraordinária na competição, isso é muito realmente importante, mas o que eu estou dizendo é que de repente começam umas modinhas, geladinho gourmet, alguém gosta? Geladinho gourmet era um trem que não tinha, de repente em cada esquina de Janaúba tem uma pessoa vendendo geladinho gourmet, paletas mexicanas, né? Tinha uma, hein, Jeane, paleta mexicana, ninguém sabia o que era, de repente todos os carrinhos de picolé de Jaíba estavam vendendo paleta mexicana, então às vezes a concorrência que eu digo que ela é ruim, Rejane, é no sentido que ela banaliza o negócio e acaba comprometendo um pouco do tesão empreendedor, porque as modinhas elas vêm e vão, mas esse tipo de concorrência faz com que o negócio seja prejudicado, porque você tem produtos de baixa qualidade, às vezes concorrendo de forma injusta. O quarto ponto é o tal do fechamento precoce. Segundo o Sebrae, no Brasil, de cada 10 empresas que abrem, 7 fecham no terceiro mês. Eu vou repetir, Jeane Araújo, vou repetir. Olá. Muito bem, não vendo calçados, eu vendo conforto e sofisticação, né? Maria Clara, olha para você ver, Maria Clara, a morte precoce de empresas, né? As empresas morrem jovens no Brasil. Por que, Maria Clara, de cada 10 empresas, 7 fecham no terceiro mês? Aí entra toda essa história que nós estamos falando aqui. A pessoa age por instinto, a pessoa age por impulso. Você conhece alguém que age por impulso? Vamos procurar o terapeuta, pessoal, controlar a ansiedade, né? Não é isso mesmo? As meninas da psicologia que me ajudem, né? Não é, Jeane? Tem que controlar um pouco a ansiedade, porque a pessoa age por impulso. Ai, eu vou abrir aqui agora uma loja de calçados, né? Peguei meu acerto do fundo de garantia da empresa, vou alugar um ponto comercial e vou abrir uma loja do lado de Rejane, né? Só que aí a pessoa vai agir por impulso e vai ver que amor não paga aluguel, né, Rejane? Paixão não paga conta de luz, os tributos não são pagos por simpatia. Então, a pessoa, quando vai cair na realidade, ela vai ver que ela não fez um projeto. E aí a pessoa não consegue pagar os fornecedores, ela não consegue ter uma carteira de clientes adequada, não consegue fazer calcular o seu preço de maneira correta. Resultado, no terceiro mês é obrigado a fechar as portas. Então, isso acontece em cada 10 empresas que abrem no Brasil, 7 fecham no terceiro mês. Exatamente
por essa falta de planejamento. Lá no Japão, o pessoal costuma dizer, Sirlene, que os japoneses eles gastam 10 anos fazendo o projeto, mas na hora de executar, faz rapidinho, fazem 6 meses, né? Então, é porque eles gastam muito tempo pensando tudo que pode acontecer. Aqui não, aqui a gente faz um projeto numa noite, né? Empolga, toma umas duas, né? Fica empolgada, ah, amanhã eu vou abrir uma loja, né? E aí acaba tomando decisões precipitadas. É por isso que eu falei, ó, projeto é muito importante. Você saber onde você quer chegar é muito importante. A burocracia também atrapalha, né? Hoje em dia, o MEI, que é o microempreendedor individual, os acadêmicos aí de direito também tiveram contato com uma série de tipos de empresas, né, que existem, a empresa de pequeno porte, aí nós temos a Eireli, temos a sociedade anônima, as empresas limitadas, e a burocracia, o MEI, nem tanto, né? O MEI, você consegue abrir o MEI no mesmo dia, mas para você abrir uma empresa de capital comum aqui, meu Deus do céu, é uma burocracia desgraçada, isso tira o tesão empreendedor das pessoas, né? É um desafio que precisa ser superado. A ausência de políticas públicas, quando eu digo isso, eu falo que falta uma visão governamental de reconhecer que 80% dos empregos deste país são gerados por pequenos empreendedores, microempreendedores, empreendedores individuais. E não há uma política... Vou repetir, você que é um pequeno empresário, você que é filho de um pequeno comerciante, você que é uma empresária de sucesso igual Rejane Ribeiro, você vai verificar que não existe um apoio governamental. O SEBRAE é uma iniciativa muito bacana, muito legal, que dá o seu apoio, mas na hora do que o bicho pega mesmo, a gente precisa de dinheiro, a gente precisa de financiamento, não é, Rejane? Nós precisamos de crédito, nós precisamos de parcelamento de impostos, nós precisamos de isenção. Não tem política pública para dizer assim, olha, quem vender calçados aqui na cidade vai ter um ano de isenção de impostos, para estimular a pessoa a poder fazer essa venda com segurança, poder contratar um funcionário, poder abrir uma filial, não é, Rejane? Mas não tem essa política. Pelo contrário, a gente vê o governo jogando a responsabilidade para cima das pessoas e cada um que se vire. Nós não temos atualmente um tipo de política pública que estimule o empreendedorismo do ponto de vista governamental. E Rejane escreve assim, é importante também que o planejamento seja constante. Vi nessa pandemia empresas visivelmente sólidas quebrarem por falta de planejamento. Empresas sólidas, Rejane, você imagina aquela pessoa que age por impulso. Você imagina aquela pessoa que tomou um porre à noite e decidiu abrir uma loja amanhã. Você imagina, Paulo, aquela pessoa que pegou o dinheiro do fundo de garantia, está deslumbrada achando que 20 mil reais é muito dinheiro, né? E acha que vai poder virar um empreendedor. É utópico no Brasil, né, Rejane? Porque em outros países o governo chega junto. Chega junto mesmo assim, olha, não, nós vamos te dar aqui uma isenção tributária para você começar o seu negócio. Olha lá, qual seria o profissional adequado para orientar um projeto nessa área do empreendedorismo no Brasil? Olha, eu penso que, Sirlene, tem que ser uma pessoa com formação em psicologia, administração e direito, sabe? Essa pessoa é o administrador e o psicólogo. Ele é um tipo de coaching que tem que controlar as emoções, mas tem que saber fazer conta também. É muito importante. E por fim, a falta de uma cultura empreendedora. As pessoas parece que são criadas dentro daquela lógica, Luzia. Eu tenho que casar antes dos 30, eu tenho que ter um curso superior e eu preciso passar um concurso público, né? Então, nós não temos uma cultura de empreender, assim, de ensinar para as crianças na escola. Como é que o pessoal fala para a gente na escola? Olha, nós temos que preparar as pessoas para poder entrar para o mercado cada vez mais competitivo, mas fala para você virar empregado. Parece que a escola forma mão de obra, reposição de operário, reposição de vendedor, reposição de operador de telemarketing. Ninguém fala assim, ei, você pode ser rico, você pode ser dono da sua empresa, vai lá, cara, monta seu negócio. Falta cultura empreendedora, uma cultura que contamine também os políticos, que contamine toda a sociedade, para que a gente possa realmente, de fato, ser dono do próprio negócio, certo? Olha lá, casei, descasei dos 30, zerei o game. Ah, então tá bom, tá no crédito então, né, Rejane? Então vamos lá. Agora, é muito importante pensar nisso aqui, ó.
Vai ficar uma dica para essa noite. Se você está interessado em montar uma empresa, Iracilda, se você está pensando em montar uma empresa, Paulo, se você, Sirlene, está pensando em diversificar os seus negócios, pense em empresas de base tecnológicas. Aqui fica a dica, né? Se você quer ser um empreendedor bem resolvido, se você quer ser uma pessoa que vai dar certo no pós-pandemia, é claro, o negócio tradicional, aquele de porta levantada, funciona. Mas eu vou dar aqui um exemplo para vocês. Olha só, Sirlene, me corrija se eu estiver errado. Os bancos estão fechando as portas. Não estão fechando as portas, não estão fechando as contas, estão fechando as agências. Por quê? A pandemia provou. O que a pandemia provou, Luzia? Que não precisa de dar agência bancária, não. Dá para resolver tudo com os bancos online. Então, a forma de realizar negócios mudou. Mudou e muito neste país. Então, se você quer ser igual o WS, né, o nosso amigo Ericsson Importados, para que você vai alugar uma loja física? Agora, é claro, né? Eu sei, por exemplo, que Luzia quer montar um café. Uma cafeteria chiquérrima, né? No centro de Janaúba, né? Uma coisa com café colonial, com inspiração, né? De cafés importados, aí tudo bem. Agora, se você quer ser um importador de produtos, como meu amigo Ericsson, você não precisa de ter uma loja física, né? Imagine vocês que os gigantes do varejo, eles estão passando a adotar o e-commerce, né, o comércio eletrônico, exatamente porque a forma de fazer negócios mudou demais. Mudou muito, Maria Clara. Não há necessidade. O Banco Santander, o Bradesco, o Itaú estão fechando as agências. Por quê? Olha o Nubank, olha o Banco Inter, olha o Banco C6, o C6 Bank. Tudo isso são bancos que estão acontecendo sem agência, né? Olha lá, Luzia, é preciso estimulação para que o empreendedor possa sentir confiança e progredir. De fato, precisamos de estímulo, de dinheiro, de crédito, de política pública, de um monte de coisa, sabe? E não dá para falar tudo aqui nessa noite, estou apenas plantando uma sementinha. E uma, Luzia, que eu estou plantando é, se você pretende ser dono de um negócio, se você quer ser uma pessoa que não vai ter patrão, se você quer ser a sua própria patroa, pense em um negócio que tenha base tecnológica. Se o seu negócio não couber no smartphone, se o seu negócio não tiver uma página no Instagram, se o seu negócio não tiver um site, ele não vai prosperar no século 21. Pronto, falei, né? Vamos lá, então. Ó, Magazine Luiza é um belo exemplo. Eita, com certeza, Silvinho. O bacharel em direito, ele é um profissional necessário para todos, para todas as áreas, né? E ele tanto pode caminhar para o lado do empreendimento privado comum, quanto pode ser muito feliz na vida pública também. Bom, pessoal, eu gastei uma parte grande aqui falando do que é empreendedorismo. Agora eu preciso fazer um alerta para vocês aqui, tá? Ó, isso aqui não é... Eu falei, né, Jéssica, o que é empreendedorismo. Eu vou dizer agora o que não é empreendedorismo, tá bom? Vamos lá? Olha só isso, não é empreendedorismo. Isso aqui, agora eu vou ser Uber, eu agora vou andar com 99 táxis, né? Eu vou trocar minha carteira de trabalho por um trabalho de motorista de aplicativo. Olha, isso é tão perigoso, porque, na verdade, existe uma sedução dos nossos tempos, que é dizer assim, não, o Uber, o iFood, o 99 táxis, essas empresas estão ganhando mercado, mas, na verdade, está acontecendo um fenômeno terrível, que é, Saulo, a da precarização do trabalho. E isso é muito grave, Jéssica. Silvinha, isso é muito grave. Um salve para o pessoal do direito aí, sabe? É uma situação muito, muito grave. Eu não sei se esses camaradas que estão aqui... O que parece essa foto para você, Jéssica? Hein, Luzia? O que parece para você? Hein, Saulo? São empreendedores ou são pessoas que não têm alternativa e estão entregando a comida dos outros através do iFood? Porque o iFood os chama de empreendedores. Mas, na verdade, eles não estão participando da riqueza, não. Eles estão ganhando um valor mínimo para poder trabalhar muito entregando a comida dos outros. E isso é muito grave, né? Eu não sei se você já notou, mas uma pessoa dessas não é um empreendedor. Por que ele não é um empreendedor? Olha só. Não tem plano de saúde, ele não contribui para a Previdência, ele não tem folga, ele não tem férias, ele não está registrado, certo?
Não é? Ele é o empregado de quem não é empregado de quem encomenda, não é empregado de quem vende, ele aluga, às vezes aluga até a bicicleta ou a moto para trabalhar, certo? Preste atenção nisso, gente. Então, quando você está vendo esse trabalho aqui, e o pessoal fala assim, nossa, venha ser um empreendedor, eu não sei não, cara. Para mim, você está muito mais como um escravo do século XXI. E aí, Rejane, é isso mesmo. Você está vendo aí que essas pessoas estão sendo, na verdade, exploradas. E isso aí, olha lá, mais rápido é empreendedor. Gente, isso não é empreendedorismo. Não é, não, isso não é empreendedorismo. E esse fenômeno aqui, eu me dirijo ao pessoal do direito aí, ó. Isso aqui dá um excelente TCC, viu, pessoal? Dá um excelente trabalho de iniciação científica, dá um bom projeto de mestrado. Galera aí que tá precisando de escolher um tema para tocar. O que é a pejotização? A pejotização é um retrocesso de direito trabalhista. As pessoas, teríamos que fazer um churrasco a noite inteira para poder explicar as origens do que está acontecendo, mas não há tempo para isso aqui, mas dia 4 eu vou molhar a garganta em Janaúba, se Deus quiser, encontrar os meus queridos alunos da Facitec, estarei aí dia 4, se Deus nos permitir, nos der boa saúde para poder fazer isso. Mas eu queria dizer para vocês, tem um fenômeno em curso, e esse fenômeno é um retrocesso jurídico. Isso precisa ser estudado com muito cuidado, que a pejotização, a palavra é interessante, Rejane, olha só. A pejotização seria deixar de ser uma pessoa de carteira assinada e virar um PJ, pessoa jurídica, né? No sentido de que você deixa de ser um trabalhador com carteira assinada e se torna uma pessoa, um empreendedor, né? Isso é muito grave, né? A pejotização, na verdade, é uma treta. É uma treta, Jéssica, né? Olha só. Oh, isso aí, Rejane. Rejane, é uma treta. A pejotização é uma forma que o patrão está encontrando de não pagar os direitos trabalhistas das pessoas. E está chamando isso de empreendedorismo. E não é empreendedorismo coisa nenhuma. É uma forma de exploração no século XXI. Agora, então, a pessoa vai te contratar e fala assim, olha, faz lá um MEI. Né? O microempreendedor individual, né? Exatamente, Vitória. Essa ideia de precarização, de flexibilização dos direitos, a ideia é que isso vai gerar mais trabalho, mas na verdade não. Na verdade, o que está acontecendo é uma perda de direitos crescente, porque a realidade não é que os direitos trabalhistas oneram a folha de pagamento, ou tornam inviável, né, o empresário. A maior prova disso acontece quando os trabalhadores percebem. Imagina, por exemplo, uma rede de drogarias. Quem é que gera a riqueza para o dono da drogaria? Quem é que gera a riqueza para o dono da farmácia? São os seus funcionários. Se eles, de repente, param de trabalhar, eu duvido que remédio se venda sozinho. Porque não vende. Então, aí é que as pessoas não percebem, a classe trabalhadora percebe, que quem gera riqueza é o trabalhador, uma fábrica. Eu duvido que o dono da fábrica consiga fazer alguma coisa se seus operários pararem. Eu não estou fazendo aqui uma apologia à greve, não. Eu estou dizendo assim, é que o poder real está com a classe trabalhadora. Mas, ultimamente, as pessoas estão tão desesperadas com o desemprego. As pessoas estão tão desesperadas, né? Estão tão, diz assim, Rejane, as pessoas estão tão preocupadas com a fome crescente, as pessoas estão tão preocupadas com o aumento da violência, que começam a se submeter a todo tipo de atrocidade, e uma delas é a redução dos seus direitos, a chamada pejotização. Aqui, esse exemplo aqui eu trouxe, que é o exemplo que aconteceu em Pinas, né? É uma coisa assim. Eu vou até ler aqui, porque vale muito a pena, Karine. Acho que eu já comentei isso em sala de aula, mas sempre vale a pena. Olha, Karine, que oportunidade. Veja bem, R$ 1.600, se R$ 1.600 não é nada em Verdelândia, você imagina em Campinas, que tem um custo de vida mais alto, né? Olha só, salário, R$ 1.600. Já tem um erro aqui, né? Porque para poder ser salário... Ei, pessoal do direito aí, ó, Rejane, o pessoal do direito aí, Jéssica, para ser salário, tem que ser trabalhador de carteira assinada. Se está falando que é empreendedor, que é microempreendedor individual, então não é salário. Então tem uma contradição aqui, já era chamada, né? Olha para que beleza, Karine.
Olha que legal, Karim. Cidade Campinas, descrição: babá, governanta, cuidará de duas crianças, organizará suas rotinas, será responsável pela alimentação diurna delas, assim como a realização das atividades diárias delas, estudos, cursos fora, lazer e afins. Será responsável pela manutenção da residência e de suas dependências, organizará a agenda e horário dos prestadores de serviços necessários. Temos diarista uma vez por semana, às vezes duas vezes, depende dos eventos. A pessoa será responsável pela manutenção da limpeza da residência nos demais dias. Nada complicado. Requisitos. Olha que legal, pessoal. Olha os requisitos. Experiência confirmada como babá e governanta. Tem que ser cuidadosa, organizada, ter disciplina, boa bagagem cultural, ter sido vacinada contra a Covid com imunizante da Pfizer. Fácil acesso ao Cambuí, né, que é o bairro lá de Campinas. Preferencialmente possuir CNH. Horários de segunda a sexta, de 7 às 15h45, sábado, meio período. Olha só, benefícios: R$ 1.600 por mês, vale transporte ou equivalente a combustível, alimentação no local, uma folga remunerada por mês, férias de 15 dias após, ou férias de 15 dias após o contrato. Uma folga remunerada por mês ou férias de 15 dias após o contrato. Necessário registro como microempreendedor individual. Pagamento do DAS por nossa conta. Gente, não é uma maravilha isso? Isso não é uma maravilha, Maria Clara? Isso é. Gente, isso é um escândalo. É um escândalo. Isso é uma. Rejane, isso é um escândalo. É um acinte. Isso é um absurdo contra o direito trabalhista. E a pessoa, é porque o empresário brasileiro. Ah, eu pago imposto demais. Trabalhador tem muito direito, né? Será mesmo? Né? A gente teria que discutir isso assim no dia 4, nós vamos falar de outros assuntos, né? Mas quem sabe um dia a gente marca um churrasco só para isso, tá? Bom, pejotização, galera, é ilegal. Fica aí a dica pro pessoal do direito, hein? Ei, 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 ei. Ó, é ilegal. Não é pejotização, não é empreendedorismo. Pejotização é uma exploração, é um atentado contra o direito trabalhista, certo? Ah, isso aí está em toda parte. Esse fenômeno acontece. Agora, é diferente você ser um PJ e receber 100 mil, 200 mil, 500 mil por mês, né, Silvinha? Agora, você ser PJ para você. Ô, Saulo, esse assunto, ele é um fenômeno. A CLT é uma legislação brasileira, né, irmão? Então, nós podemos falar aqui das coisas que acontecem dentro do arcabouço jurídico nacional. Seria necessário verificar como é que isso funciona no mundo. Agora, ó, teremos um after dia 5 para conversar tudo. Vai ter que ter um after mesmo. Agora quero ver quem vai aplicar a prova para mim dia 5 de manhã, lá na veterinária, né? Vamos bora ver. Deus toma conta, misericórdia. Então vamos lá. Esse assunto, Saulo, ele merece uma discussão bem mais ampla, concordo com você, mas no Brasil, ao meu juízo, é um atentado contra todas as conquistas trabalhistas que já aconteceram. E para terminar, Otaviano Gutenberg, chegando aqui no fim, eu quero deixar aqui para vocês uma inspiração, tá? Eu acredito que ganhar dinheiro é bom, ser empreendedor é bom, mas que tal se você puder fazer isso, Lohane? Que tal você poder fazer isso? Ganhar dinheiro é bom, mas que tal ganhar dinheiro ajudando as pessoas? Então, eu trouxe aqui para poder encerrar uma pessoa que é uma grande inspiração para nós. Que é esse rapazinho aqui, ó? Ele se chama Mohamed Yunus. O Mohamed Yunus, Karine, Saulo, ele é de Bangladesh, um dos países mais pobres do mundo, do lado da Índia. Ué, com certeza. Só que é diferente, né, Silvanete? É diferente você ter você ser PJ, a pejotização. Ganhando 500 mil é diferente de você ganhar salário mínimo, né? É bem diferente. Aqui, pessoal, nós temos o Mohamed Yunus e ele pensou numa coisa, meus caros. Otaviano conhece já, até teve com esse cara já aí, ó, o Mohamed Yunus. Ele é um banqueiro de Bangladesh, só que ele então fez o seguinte: Silvinha, Rejane, Sirlene. Ele resolveu emprestar dinheiro para pessoas miseráveis. Como assim? Contrariando, Sirlene, a lógica bancária brasileira em que você empresta dinheiro para pessoas, só empresta dinheiro para quem pode pagar.
ele resolveu emprestar dinheiro para pessoas miseráveis, e especialmente pessoas miseráveis mulheres. E o financiamento do banco Yunus ajudou a tirar milhões de pessoas da extrema pobreza em Bangladesh. Ele financiou programas relacionados à cadeia produtiva do leite, de laticínios, emprestando dinheiro para pessoas que não tinham nada, absolutamente nada de garantia. E apostando, sabe em quê, Karine? Sabe em que ele apostou, Karine? Na gratidão. Ele apostou na ideia que eu acredito, é que a maioria das pessoas são boas. Existe uma minoria que não presta, mas é exatamente igual à nossa sala de aula, né? Imagina nossa sala, né, Karine? Tem ali um ou dois que não presta, mas a maioria é gente boa. E o Yunus falou assim, olha, a humanidade é boa, a maior parte das pessoas é boa. E aí ele apostou na gratidão, ele apostou no reconhecimento. E o banco Yunus, Karine, não só tirou as pessoas da miséria extrema, mas se mostrou um negócio lucrativo. Sim, o banco Yunus não teve prejuízo, ao contrário, teve lucro, emprestando para as pessoas mais pobres. As mais pobres ele emprestou. E isso fez dele, sabe o que, Karine? Vencedor do Prêmio Nobel da Paz. Este moço aí, ele foi laureado com o Prêmio Nobel da Paz por uma iniciativa que diz assim, Silvinha, é bom ganhar dinheiro, mas que tal ganhar dinheiro ajudando as pessoas, né, Karine? É bom ganhar dinheiro, é bom, né, Karine? Karine vai com o grande amor da vida dela passar as férias nas Ilhas Maldivas, que eu sei, tô sabendo. Mas que tal você fazer isso ajudando as pessoas, transformando a realidade ao seu redor? Não tem nada de errado, Karine, de ir para as Ilhas Maldivas com seu crush. O problema é quando a pessoa se esquece da realidade à sua volta. E neste caso aqui, o Mohamed Yunus aqui no Brasil, fica a dica, hein, pessoal? Aqui no Brasil tem essa startup, olha só, chama-se Yunus Negócios Sociais. Quem quiser saber mais, viu? Procura na internet, no Instagram, procura lá no site deles. Eles financiam negócios que têm características assim. Se você é uma pessoa que quer ganhar dinheiro, mas o seu negócio é um negócio que muda a realidade das pessoas, eles investem. Viu, Karine? Eles botam dinheiro. Eles botam dinheiro nos negócios de impacto social. E, pessoal, agradeço muito a paciência de vocês. É um tempo muito curto para poder falar com vocês de um assunto tão interessante. Se você estiver assistindo no celular, vai ser difícil. Agora, se você estiver assistindo com o seu notebook ou com o seu tablet e você, de repente, quiser alguma informação, basta você fotografar esse QR Code e você tem de presente essa apresentação para você, para que você possa lembrar do que nós falamos aqui em 1 hora e 10 minutos. Ok? Se você quiser, é só fotografar que essa apresentação será sua. Muito obrigado a todos, obrigado, Iracilda, professor Otaviano, é sempre uma satisfação estar aqui com essa família Facitec, pessoas que me deram uma oportunidade e, acima de tudo, Aline, me permitiram encontrar com pessoas boas, Letícia, me permitiram encontrar com pessoas... Letícia, é tão bom estar do lado certo, é tão bom, né, Otaviano, estar do lado certo, de pessoas corretas, de pessoas direitas, e encontrei aqui pessoas que serão para toda a minha vida lembradas. Karine está aqui, quem quiser, esteja à vontade, e eu devolvo a palavra para o professor Otaviano, não sem antes desejar a todo mundo uma excelente noite, fiquem com Deus, continue usando máscara, lave a mão, né, e complete seu esquema vacinal, tá bom? Um beijo para todos, boa noite. Professor Marco Antônio, muito obrigado pela ilustre... Foi bacana demais sua palestra, muito dinâmica e não cansa a gente. Pelo contrário, eu particularmente ficaria o resto da noite te escutando aí, que como o aprendizado é bom. E sem contar a autoestima que você passa para a gente, isso é muito bom, nos ajuda a... E também nos incita, né? Igual a águia que incita o filhote a alçar voo, sair do ninho. Você nos incita a sair da zona de conforto, então é muito interessante e vale a pena a gente estar sempre te ouvindo e
e a cada vez que te escuto é um aprendizado a mais, tá? Eu agradeço muito a sua presença. Os alunos têm a lista de presença para vocês estarem assinando aí. Se tiver alguma pergunta para o professor Marco Antônio, faça-o através do chat aí para que a gente possa estar finalizando esse nosso encontro de hoje. E lembrando que amanhã tem mais atividades aí de oficinas e apresentações de trabalho, tanto amanhã como quinta-feira. E aí na sexta a última conferência nossa para que finalizemos o congresso, primeiro congresso multidisciplinar da Facitec. Então é um espaço muito rico, né, de experiências que cada um traz. A fala do professor Daniel Quaresma também foi muito interessante. Pena que o tempo, né, para dois, três ao mesmo tempo fica realmente achatado, mas deu para ao contento. Mais alguma questão? Acho que Luzia, não. Então, só elogios, professor Marco Antônio, e desde já os nossos mais efusivos agradecimentos, considerações e apreço à sua pessoa pelo que você é para com todos nós. Muito obrigado a todos, uma boa noite e até amanhã.